O presidente da República declarou a desnecessidade de dissolver o Parlamento Nacional. A posição foi apresentada pelo presidente da República na comemoração do Dia Mundial do Oceano. José Ramos Horta justificou que a dissolução do Parlamento não vai melhorar a economia do país. De acordo com o chefe de Estado, a Constituição da RDPL atribuiu a competência para dissolver o Parlamento Nacional e demitir ainda o governo. Argumentou, no entanto, que a medida não se trata de alternativa para desenvolver a economia do país. Horta diz que o presidente do partido CNRT, Xanana Guzmão, quer que o prova diálogo entre órgãos de soberania a fim de solucionar todas as divergências. Admitiu ainda a realização de encontro regular com Xanana Guzmão para discutir as alternativas com o propósito de atender às necessidades dos cidadãos e do povo. O presidente da República reuniu-se já com os líderes nacionais e o governo para retomar o ritmo de desenvolvimento econômico. Almeiro Afonso, Lucas da Costa, na reportagem. A Tuhetan, informação factuais não atuais. Queta haluha, inscreva e ha canal RTTL, hanehan botão notificação. Fó comentário, não faz tutan, va mídia social, siraseluk.